E o processo que pede a cassação do governador José Melo e do vice Henrique Oliveira foi suspenso no TRE por causa de mais um pedido de vistas. Dessa vez, ninguém faltou. A sessão começou com dois votos a favor da cassação e um contra. O juiz Henrique Veiga, que na última sessão estava viajando, votou hoje. Chegou a dizer que votava com o relator a favor da cassação. Mas aí, depois de analisar ponto a ponto, mudou o voto. Considerou não existir gravidade para a cassação. Por isso, foi contra cassar o governador e o vice. Fico satisfeito, não? Era um voto que inicialmente acompanhava o relator pela cassação. Houve a retromarcha hoje. E esse voto, por razões diferentes, se aliou à divergência, diminuindo o score que estava formado. Então, eu vejo com bastante satisfação. O relator ponderou a justificativa de Henrique Veiga. Afirmou que houve sem gravidade na conduta e que foi comprovado abuso de poder político em propaganda eleitoral. Essa foi a 15ª sessão do julgamento, que iniciou no dia 28 de junho. Agora só falta o voto do jurista Felipe Turi. Com o pedido de vista dele, esse já é o quarto durante o processo. Ainda há o placar favorável pela procedência da representação por 3-2 e aguarda-se o retorno do pedido de vistas do jurista Felipe Turi. José Melo e Henrique Oliveira são acusados de abuso de poder econômico nas eleições de 2014, por compra de votos, distribuições de tablets para alunos de escolas públicas no interior do estado, assim como a utilização de imagens institucionais para se autopromover. Em menos de 24 horas, duas suspeitas de bomba foram registradas no aeroporto de Manaus. Primeiro uma mala vermelha, depois uma mochila. Desde o início do mês, já são 10 ameaças de explosivos aqui na capital. Em frente à entrada principal do embarque, 3 carros da Polícia Militar. A segurança foi reforçada por aqui. Tudo isso por causa das 2 suspeitas de bomba registradas em menos de 24 horas e logo depois da visita do ministro da Justiça. Uma mala vermelha deixada aqui nesse local do saguão e uma mochila encontrada em um dos banheiros. Mas tudo não passou de um mal-entendido e as ameaças foram descartadas. No caso da mala vermelha, um passageiro se apresentou como dono e disse que teria esquecido. A mochila passou por um raio-x e foi descartada a suspeita de bomba, mas mesmo assim o objeto foi detonado. Apesar do clima de tranquilidade, os passageiros não escondiam medo. Olha, eu até me assustei agora, eu tô comentando esse fato, né, que a gente fica impactado. Porque a gente chega assim, olha, uma ameaça e tal, no nível desse, né? Numa época em que nós estamos, é assustador pra gente. A gente fica mais com o olhar mais atento, né? A movimentação das pessoas, né? E moradores do Parque 10 fazem, nesse momento, uma manifestação na Avenida Paraíba, na zona centro-sul da capital. Eles pedem mais segurança depois da morte, no último domingo, de um estudante durante um assalto no bairro. Por causa do protesto, o trânsito está bem complicado na via e também nas demais avenidas que ficam no entorno ali da Paraíba. Então, o melhor mesmo é evitar passar por ali nesse momento. O Manaus Trans divulgou hoje o esquema de trânsito para os dias de jogos na Arena da Amazônia. Todo o entorno vai ser interditado. Os trechos que vão ser interditados são os mesmos fechados na época da Copa. Avenida Constantino Neri, Lores Cordovil, Rua Belmiro Vianês, Avenida Pedro Teixeira e Alameda do Samba. As pessoas deverão seguir ou pelos franceses, pela Avenida Desembargador João Machado, ou então pela Avenida Telmário Pinto, que é o prolongamento da Avenida Darcy Vargas. Essa será a área de ligação da zona leste da cidade em direção à zona oeste, principalmente para atendimento do bairro do Alvorada, Conjunto Dom Pedro e adjacências. A novidade durante os Jogos de Futebol Olímpico são 2 paradas de ônibus montadas de maneira estratégica nas avenidas de Djalma Batista e Darcy Vargas. Mais de 5 mil moradores do entorno da Arena da Amazônia se cadastraram para poder circular de carro e a pé, mas nem todo mundo pegou a credencial. As interdições vão acontecer a partir das 10 horas da manhã nos dias de jogos, 4, 7 e 9 de agosto. E de acordo com o Manaus Trans, só vai poder acessar o entorno da arena quem tiver credenciado. Apenas terá entrada veículos de moradores e moradores credenciados. Para o público normal, apenas o público que possua ingresso possa vir para a frente da arena. Do contrário,
todas essas pessoas serão verificadas e não conseguirão acessar essa área da arena. Os turistas e os passageiros aqui da capital vão ganhar 6 linhas de ônibus que vão ficar em pontos estratégicos. Terminal 5 na Zona Leste, Terminal 4 na Zona Norte, Cefaz, Centro, Ponta Negra e no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. Todas com destino à Arena da Amazônia. Garantindo que menos veículos sejam estacionados aqui ao redor da arena e garantindo um fluxo, né, de pessoas de maneira mais ordenada, até para evitar, já que a arena fica toda cercada, bloqueada no seu perímetro de segurança. A tarifa cobrada é a mesma, R$ 3. O primeiro jogo do torneio olímpico de futebol vai ser realizado depois de amanhã. Os comerciantes estão otimistas com os possíveis lucros, mas tem gente, muita gente interessada mesmo, é na diversão. Durante a Olimpíada, Ponta Negra, assim como na Copa, vai receber o maior número de turistas. A estrutura já está quase toda pronta para o live site aqui no anfiteatro. Os jogos vão ser transmitidos em tempo real e, de quebra, muita música e apresentações culturais. É importante destacar que o horário de funcionamento do live site é de 10 da manhã às 10 da noite. Então, todos os jogos, seja de futebol, seja de natação, judô, voleibol, serão transmitidos aqui no nosso telão. E quem voltar aqui à Ponta Negra, nesse anfiteatro, nessa estrutura bem similar à Copa do Mundo, vai ver que realmente é a mesma atmosfera, é a mesma programação. Os permissionários da Praia da Ponta Negra estão otimistas. Seu José Carlos conta os dias. Nem pensar em arredar o pé daqui. Espera bastante venda, bastante pessoa mesmo. Bacana. Quantos por cento deve ser o aumento das vendas aí? Ah, em torno de acima de 50%, 60%, 70% por aí. Tem que ser otimista. Isso, com certeza. Mas nem todo mundo tá tão otimista assim, viu? Adalberto disse que há 6 meses as vendas não têm sido boas. Mas para a Olimpíada, vale apostar no instinto brasileiro. Não desistir. O inverno foi muito cruel, deixou a gente lá embaixo. E eu espero que o crescimento das vendas volte, com essa crise, né, volte a florar de novo na praia. 120 mil turistas devem passar pela cidade nesse período olímpico. E quando Maria Lúcia lembra disso, os planos para assistir as partidas mudam. Quais são os planos então para assistir os Jogos Olímpicos? Em casa, vai ser aqui na Ponta Negra? Em casa. Até porque aqui vai ser muito movimentado e a gente sabe que a época tá que é muito melhor a gente assistir em casa do que vir para o meio da aglomeração. Só na tranquilidade. Tranquilidade. Mas isso é exceção, porque tem gente que não vê a hora de curtir os shows aqui mesmo, no cartão postal da cidade. Sentir todo mundo junto, reunido, né, pra gente ser ouro nessas Olimpíadas, torcendo sempre pelo nosso Brasil, né, e aproveitar aqui as Olimpíadas que vai ter aqui na Ponta Negra, né. Eu espero que seja muito top, também vou participar junto com eles aqui, com a família também. Todo mundo. Aqui na Ponta Negra? Aqui na Ponta Negra. E quem pensa que é só na praia turística que vai dar pra aproveitar, se engana. Pretendo dar umas voltas pela cidade, eu acho que é uma grande oportunidade de conhecer pessoas novas. Vou vir dar uma voltinha aqui no teatro, ver as gringas, né, que são lindas. É uma oportunidade, então? Sim, pode ser. O Teatro Amazonas também deve atrair os visitantes. Mesmo assim, os comerciantes do entorno ainda estão em dúvida de como vai ser o movimento. Se comparar com a Copa do Mundo, então... Nessa época estava bem cheio aqui o bar. Tinha o Fan Festival aqui na praça, né? Isso aí também atraiu muito turista para cá. E agora não vai ter nada aí. Em casa, na praia ou na rua, o importante é não deixar de acompanhar de perto o maior evento esportivo do mundo. Você vai conhecer agora a história de dois representantes do Amazonas nas Paralimpíadas. Os jogos vão ser em setembro, no Rio de Janeiro. 34 anos, professora e apaixonada por esportes. Isso tudo parece comum, mas Laiana tem um diferencial. Ela é a única para-atleta amazonense que joga na seleção brasileira de voleibol sentado. Ele me chamou posteriormente, apresentou lá para a turma, dizendo, olha, a Laiana tem todo o perfil para fazer o teste com a gente na seleção brasileira. E
nós vamos dar essa chance, essa oportunidade para ela. Aos 18 anos, Laiana sofreu a síndrome de Guillain-Barré, uma doença que inflama os nervos e leva à fraqueza muscular. Por isso, ela tem dificuldade para movimentar uma perna. Até porque eu já havia desistido, né? Assim que eu tive a síndrome, eu tive todo um percurso, né, para poder conseguir voltar a andar. E assim, quando surgiu a oportunidade de fazer educação física, eu jamais imaginaria, né, fazer educação física para ser atleta. Jamais. Alex é um dos alunos de Laiana e tem a professora como exemplo de vida. Ela é o meu espelho, assim. Eu acho que eu também vou entrar para as Olimpíadas quando eu crescer futuramente. E para quem pensa que a modalidade é só para pessoas com deficiência, se engana. Anne conheceu o voleibol sentado por meio de Laiana. Porque logo quando a professora começou a explicar, eu achava bem difícil pelo fato de ser sentado e nós não podermos tirar o nosso quadril do chão. Mas aí depois de um tempo a gente foi vendo que é o esforço da pessoa, como a professora mesmo fala. O esforço dela leva ela a isso. Ela quase desistiu do esporte, mas percebeu que a deficiência era menor do que a sua força. E hoje ela já está pronta para competir na Paralimpíada a partir do dia 7 de setembro no Rio de Janeiro. E não para por aí. A paratleta já fechou contrato com o SESI de São Paulo e no próximo ano vai morar na capital paulista. Eu sinto uma necessidade. Qual a necessidade? Que a gente engrandeça mais o paradesporto no Amazonas. Que a gente possa aumentar mais essa audiência para o paradesporto, né? Acabamos de conhecer a história da Laiana. E assim como ela, um outro paratleta do Rio de Janeiro já faz história e é considerado o melhor paratleta no tiro de arco. Mas se ele é carioca, o que ele tem a ver com o Amazonas? É isso que vamos saber agora. Francisco Maciclédes Barbosa Cordeiro, de 29 anos, sofreu um acidente de carro em 2009. Ele teve uma lesão na coluna e perdeu parte dos movimentos de uma das pernas. E mesmo com dificuldades, em 2010, ele começou a disputar o tiro com arco e hoje coleciona conquistas na modalidade. E a principal foi o Mundial Paralímpico. Mesmo assim, Francisco não tinha muito apoio. Aí o jeito foi via Manaus. A primeira dificuldade dele de treinar no local onde ele treinava no Rio de Janeiro, tá? Ele tinha dificuldade de locomoção, como ele é uma pessoa com deficiência, então ele tinha algumas dificuldades de locomoção. Então ele tinha um tempo muito grande de deslocamento. Fazia com que ele treinasse pouco tempo. Porque o restante do tempo era de deslocamento. Depois desse trabalho feito aqui na cidade, ele foi convocado para representar o Brasil. E mesmo depois de ter voltado para sua cidade natal, o paratleta ainda tem contato com os profissionais daqui. Ele gosta muito de Manaus. Esses dois anos, quase dois anos, mais de dois anos que ele conviveu aqui, realmente ele fez muitos amigos, fez um relacionamento muito grande de convivência com os outros atletas que nós temos aqui. Todas as viagens que nós fazemos para campeonatos brasileiros, mas havia uma interação muito grande. Eu tenho certeza que ele tem um pedacinho de Manaus no coração dele. Laiana e Francisco são de modalidades diferentes, mas têm algo em comum: a superação. Só uma última informação para você que está saindo de casa: a manifestação na Avenida Paraíba que nós mostramos agora há pouco aqui no Jornal em Tempo já terminou, a via foi liberada, mas o trânsito ainda está complicado. Se puder esperar mais um pouquinho, é melhor. O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. A gente se vê amanhã às 18h15. Até lá!